Olá pessoal do YouTube, beleza? Mais um vídeo para o canal KRBA Videos. E nesse vídeo vamos estar comparando armas de alguns dos jogos mais populares de FPS. Mas já vai deixando aquele like delicioso. E se inscrevendo no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo, beleza? Então bora lá. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on the night. Don't blame.